Esta era a Rádio Europa Livre. Suponho que isto não seja estranho para nenhum de vós. Há uma espécie de esquema nesses Possivelmente era aqui um sítio onde estavam as emissões de rádio. Sério, não trabalho para nada. Alô, moto? Isto é que eu estava a ver lá de cima. Estou novinho. Vai ser mais do mesmo. Só isto. Frutas.